E aí, Joana, o que você me diz? Vai ao motel comigo ou não? Mas é claro que eu vou. Ah, digo, é claro que ela vai, não é, Joana? Afinal, meu bem, agora você é a minha sucessora. Não fica nem bem pra mim você recusar esse tipo de convite. Doris, isso não faz sentido. Nada mais faz sentido, caríssima Joana, em face da morte. Tá. Diga ao rapaz que você aceita o convite. Tudo bem, Doris. Tudo bem. Tá legal, Júlio. Nós vamos pra esse motel. É, a gente fica brincando, mas é brabo, viu? Só de pensar que a Doris vai morrer de verdade. Ai, dá uma tristeza aqui dentro. É, dá uma pena, né? Acho que eu nunca conheci ninguém que tivesse morrido. Ainda mais a Doris, que tá aqui do nosso lado há tanto tempo, que vai ser logo a primeira. É, em pensar que fui eu que comecei essa história toda. Ah, Magali, também não é sua culpa, não, poxa. Aí, gente, apesar de achar uma grande besteira, tá aqui a placa em homenagem a Doris. Ah, deixa eu ver como é que ficou. Em memória de Doris Simões de Andrade, uma mulher que brilhou de verdade, uma estrela cadente que ofuscou as luzes da cidade. E a frase do Pedro? Agora só falta a Doris gravar as mãos. E aí completar a data da morte, né? Porque a data do nascimento já sabe, 23 de agosto de 1970. Falecimento vai ser espaço, 1996. Ué, 96? Mas o ano já tá acabando e a gente nem sabe se a morte dela tá tão próxima assim. E aí, Magali? Bom, o mapa foi bem claro, gente. Ela morre esse ano, muito em breve, sabe? Ah, bom. É bom, porque senão ia ser mó amigo, né? A gente teve um trabalhão. Bom, a gente já fez nosso serviço. E o discurso? Quem escreveu? O Mocotó tá escrevendo, gente. Só espero que não saia nenhuma besteira, né? E nós, companheiros da Malhação, desejamos que você consiga um bilhete de primeira classe rumo ao além. E do fundo do coração, esperamos que você reencarne logo. Afinal, uma mulher tão boa quanto você vai fazer muita falta aqui na Terra. Tenha uma boa morte, Doris. Com carinho. A galera da Malhação. Bom, né? Bom, bom. Que tal, hein? Fabinho, pode falar. Que tal, hein? Hein? Ah, gostei. Falta poesia, né? Mas tá legal. Ah, Paulistinha, você pode falar a sua opinião. É um espetáculo. Fale, Paulista, fale. Hã? Vamos, vamos? Hã? Horrível, tá? Se vocês querem saber, eu tô achando esse papo todo muito macabro. Aliás, também agora com essa história de festa de Halloween. Ah, esse papo aí, ó, gente. Morte é assunto sério, tá? Não tem nada a ver com essa papagaiada aí que vocês estão fazendo. Você tá coberto de razão. Não, não, gente, eu não tinha visto a coisa por esse prisma. Mas agora que vocês falaram, eu vejo o quanto é de mau gosto fazer uma festa de Halloween aqui na academia. É, você não concorda? Concordo. O ambiente já tá muito pesado. Pois é, pode ser uma superstição boba, mas desde criancinha que eu ouço falar que festa do Dia das Bruxas atrai coisa ruim. Pois é, e Doris está precisando de vibrações positivas e não negativas. Isso é verdade. Então, vai cancelar a festa? Vou não. Eu já cancelei. Não vai haver festa nenhuma de Halloween. Como vai haver festa? A Joana não pode me privar do meu último divertimento nesta vida? Sim, porque já que não vou poder voltar à Veneza, nem tomar champanhe, nem passear pelo Champs-Élysées, ou mesmo assistir o pôr do sol no arcoador, ver o meu filhinho de banho tomado. Meu Deus, são tantas coisas que vou deixar de fazer que me sinto até um pouco... Não sei, estou me sentindo um pouco esquisita.